O grito ecoou pelas ruas estreitas de Alfama como um fado rasgado, daqueles que cortam a alma e fazem as pedras antigas tremerem. Isabel. Como ousas? Depois de tudo, isso? Com ela? A voz de Mariana era um vendaval furioso, carregada de anos de promessas quebradas e noites insones em Lisboa. Isabel congelou no meio do beco, o copo de vinho tinto ainda na mão, o riso fácil com Sofia vaporando como névoa do Tejo ao amanhecer. Sofia, a recém-chegada de Évora, com seus olhos castanhos que pareciam poços de azeite virgem, recuou um passo, o coração batendo como o repique dos sinos da Sé. Era o fim de uma tarde de verão, o ar perfumado com jasmim e sardinha grelhada, mas naquele instante, o paraíso virou inferno. Mariana, a ex que Isabel pensara enterrada no passado como um vinho envelhecido no Douro, surgia das sombras, os cabelos pretos desgrenhados, os olhos flamejando como as labaredas de um São João esquecido. Isabel sentiu o mundo inclinar-se. Fazia apenas 3 meses desde que Mariana partira para o Brasil, deixando para trás um apartamento em Belém repleto de azulejos rachados e memórias amargas. Foi um erro, Isabel. Eu preciso de espaço, dissera ela na última noite, enquanto o fado de Amália Rodrigues ecoava nos giradiscos. Isabel chorara então, sozinha nas escadas do Chiado, mas o tempo, esse bálsamo português tão lento quanto o vinho do Porto, curara as feridas. Ou assim pensara. Agora, ali estava Mariana, de volta como um fantasma de ópera, acusando-a de traição com uma mulher que Isabel mal conhecera, um flerte inocente, daqueles que nascem em conversas casuais sobre o melhor pastel de nata da cidade. Eu não esperava você aqui, gaguejou Isabel, a voz tremendo como folhas de sobreiro ao vento alentejano. Sofia, sempre mais serena, estendeu a mão para tocá-la, mas Isabel recuou, o pânico subindo como maré alta. As pessoas ao redor, um grupo de turistas com câmaras, um velho tocando guitarra, pararam, o burburinho da Lisboa viva silenciando a expectativa. Mariana avançou, o rosto contorcido em fúria, as unhas pintadas de vermelho cravando-se nas palmas. Espaço. Eu fui embora por você, Isabel. Por nós. E volto para encontrar isso? Uma estranha no nosso lugar? Não era nosso lugar. O terraço no alto de Alfama era de todos, um ponto onde os lisboetas perdiam em conversas sob o sol poente, bebendo ginginha e sonhando com amores impossíveis. Isabel e Sofia se conheceram ali, numa tarde de festival de fado, quando Sofia, bailarina de flamenco com raízes alentejanas, dançara ao som de uma morna portuguesa, misturando ritmos como quem entrelaça destinos. Você dança como se o mundo fosse seu, dissera Isabel, rindo, e Sofia respondera com um sorriso que iluminava mais que os lampiões de São Jorge. De flertes inocentes, um elogio ao vestido de linho, uma partilha de histórias sobre o mar do Algarve, passara a algo mais profundo, conversas até altas horas sobre as saudades que definem a alma portuguesa, as cartas de amor que nunca se enviam, os silêncios que dizem mais que palavras. Mas Mariana não via inocência. Via apenas a traição que ela mesma plantara. Diga que é mentira, exigiu ela, a voz quebrando agora, lágrimas traçando linhas no rosto maquiado. Isabel sentiu o peito apertar, como se o corsé de uma rainha de fada sufocasse. Não é o que parece, Mari. Você se foi. Eu segui em frente. As palavras saíram frias, mas por dentro, o caos reinava. Sofia, pobre Sofia, murmurou um eu vou embora, mas Isabela reteve pelo pulso, um gesto que selava tudo. Fique, sussurrou, e naquele sussurro, o destino se entrelaçou. A noite caiu sobre Lisboa como um manto de veludo negro, salpicado de estrelas que pareciam olhos curiosos dos deuses antigos. Elas três, Isabel, Sofia e a fúria de Mariana, acabaram no apartamento de Isabel, um ninho aconchegante no bairro Alto, com paredes cobertas de azulejos de motivos marinhos e uma varanda que dava para o castelo iluminado. O ar cheirava a pastelaria fresca e ao perfume de lavanda que Isabel colhia no verão. Mariana andava de um lado para o outro, como uma leoa enjaulada, despejando acusações que ecoavam como trovões no céu limpo. Você sempre foi assim, Isabel. Fraca. Deixando o coração guiar sem pensar nas raízes. Raízes. A palavra doía, porque Mariana era a raiz de Isabel ou fora. Conheceram-se em Coimbra, na juventude efervescente da universidade, onde as noites de fado amador misturavam-se a beijos roubados nos jardins de Mondego. Isabel, filha de pescadores do Algarve, sonhava com teatros e poesias. Mariana, de família nobre do Porto, carregava o peso de expectativas que a sufocavam. O amor delas fora um furacão, apaixonado, destrutivo, cheio de promessas sussurradas ao luar. Mas o mundo português, com sua tradição católica e olhares enviesados para amores como o delas, corroera as margens. Minha mãe nunca aceitaria, confessara Mariana uma vez, e Isabel, tola, acreditara que o tempo mudaria tudo. Agora, com Sofia ali, calada como uma oliveira centenária, o passado colidia com o presente. Eu não sou uma raiz, Mari. Sou uma árvore que precisa de sol, rebateu Isabel, a voz ganhando força. Sofia, sentindo-se intrusa, levantou-se para ir embora novamente, mas Mariana bloqueou a porta. Não. Você fica. Preciso que veja o que destruiu. Destruiu? O verbo pesava como chumbo. Sofia, com sua graça de dançarina, sentou-se de novo, os olhos fixos em Isabel, cheios de uma compaixão que doía mais que a raiva. A conversa esticou-se pela madrugada, entre goles de vinho do Alentejo e confissões que sangravam.
Mariana revelou o motivo da volta. O noivo brasileiro traíra, deixando-a com o coração em farrapos e uma passagem de avião para casa. Eu voltei por você, Isabel. Porque no fundo, sempre soube que era aqui. Mas Isabel, tocando a mão de Sofia sob a mesa, sentiu o flerte inocente transformar-se em âncora. Eu mudei, Mari. Nós mudamos. O sol nascente tingiu o tejo de ouro quando Mariana partiu, deixando para trás um bilhete. Perdão. Mas não acabou. Isabel e Sofia ficaram em silêncio, o peso do quase pesadelo pairando. Desculpa, murmurou Isabel, e Sofia, com um sorriso que derretia pedras, respondeu, amor não pede licença. Era o começo de algo real, enraizado na terra portuguesa, mas as sementes da discórdia já brotavam. Dias se passaram como as marés do Atlântico, subindo e descendo com a promessa de calmaria. Isabel mergulhou na rotina que amava, lecionava literatura portuguesa na Universidade Nova de Lisboa, onde as vozes de Camões e Sofia de Melo ecoavam nos corredores de mármore. Seus alunos, uma mistura de jovens sonhadores e expatriados curiosos, devoravam as estrofes sobre amores impossíveis, sem saber que a professora carregava um desses em seu peito. Sofia, por sua vez, ensaiava em um pequeno teatro no Rossio, fundindo o flamenco espanhol com o fado luso, criando espetáculos que celebravam as fronteiras porosas da Península Ibérica. É como nós, dissera ela uma noite, enquanto caminhavam pelo terreiro do Paço, as luzes dos arcos refletindo nos olhos delas. Duas almas que se encontram no meio do oceano. O flerte inocente evoluíra para toques casuais, um roçar de dedos ao partilhar um travesseiro de bolos de bacalhau, um abraço prolongado após um ensaio exaustivo. Isabel sentia o coração florescer como os campos de trigo no Alentejo em junho, dourados e vastos. Contou a Sofia sobre sua infância em Faro, correndo pelas praias de areia branca, colhendo conchas que pareciam segredos do mar. Sofia falou de Évora, das megálitos antigos que sussurravam histórias de deusas pagãs e de como aprender a dançar para escapar da rigidez de uma família conservadora. Minha avó dizia que o amor de mulheres é como vinho, envelhece bem, mas precisa de tempo para respirar, confidenciou ela, e Isabel riu, imaginando a avó lentejana com seu jale bordado. Mas o fantasma de Mariana pairava, sutil como a brisa do Guadiana. Cartas chegavam pelo correio, não as digitais frias, mas as de papel, com selo do Porto, cheias de palavras que cortavam como navalhas doces. Lembro do nosso primeiro fado em Coimbra. Você cantava estranha forma de vida e eu jurava que era sobre nós. Isabel as lia em segredo, no banheiro do apartamento, o vapor do chuveiro misturando-se às lágrimas. Sofia notava as sombras nos olhos dela, mas atribuía ao cansaço das aulas. Você precisa de um passeio, sugeriu uma tarde, e elas foram ao oceanário, onde os peixes tropicais nadavam em harmonia, invejando a paz que Isabel ansiava. Foi lá, entre tubarões e raias, que o pesadelo sussurrou de novo. Um telefonema de Mariana, estou na cidade. Podemos conversar? Por favor. A voz era suplicante, despojada da fúria inicial, como um fado que vira balada. Isabel hesitou, mas o laço do passado puxava. Só uma conversa, disse a si mesma, marcando um café no chiado, longe dos olhos de Sofia. Sentou-se à mesa de ferro forjado, o aroma de café forte misturando-se ao perfume de livros da livraria Bertrand ao lado. Mariana chegou pontual, mais magra, os olhos inchados de noites mal dormidas. Eu errei, Isabel. O Brasil foi um erro. Voltei para consertar. As palavras fluíam como dor em cheia, arrependimentos, promessas de mudança, vislumbres de um futuro onde a família de Mariana aceitaria o amor delas. Minha mãe leu Pessoa. Mudou de ideia. Isabel ouvia, o coração dividido como Portugal entre o mar e a terra. Lembrou das noites em que Mariana abraçava, sussurrando versos de Flor Bela Espanca, e por um instante, o flerte com Sofia pareceu um devaneio passageiro. Eu sinto sua falta, confessou Mariana, tocando a mão de Isabel. O toque queimava, familiar e perigoso. Mas então, o destino, caprichoso como o tempo lisboeta, interveio. Sofia, que planejara uma surpresa, flores de jasmim do mercado da Ribeira, passara pelo chiado e vira a cena pela vitrine do café. O mundo dela parou. Isabel, a mulher que a fazia sonhar com eternidades, de mãos dadas com outra. Sem uma palavra, Sofia virou-se e correu, as lágrimas borrando as fachadas barrocas. Isabel, sentindo o toque de Mariana como algemas, retirou a mão. A briga que se seguiu foi um vendaval emocional. Mariana, ferida no orgulho, acusou-a de superficialidade. Você sempre foi volúvel como o vento do Cabo da Roca. Isabel rebateu com verdades amargas. Você me deixou sangrar sozinha, Mari. Sofia me curou. Partiram em termos ruins, Mariana jurando vingança sutil, vou contar para todos em Coimbra o que você é, e Isabel correndo para o teatro, onde encontrou Sofia ensaiando sozinha, os movimentos fluidos agora rígidos como mármore. Porquê? Perguntou Sofia, a voz um fio de seda rasgada. Isabel ajoelhou-se no palco vazio, o eco das luzes como estrelas caídas. Era o passado tentando me puxar de volta. Mas eu escolho você. O abraço que se seguiu foi de redenção, corpos tremendo sob o peso da vulnerabilidade. Naquela noite, em um jantar improvisado com bacalhau à brás e vinho verde, elas prometeram honestidade, sendo planos como tapeçarias alentejanas, viagens ao Douro, fados cantados juntas, um amor que desafiava as convenções.
Porém, a semente da dúvida plantada por Mariana germinava. Rumores começaram a circular na comunidade artística lisboeta, sussurros em ensaios, olhares enviesados em cafés. Ouvi que Isabel ainda ama a ex, diziam, e Sofia, apesar da confiança, sentia as rachaduras. Isabel, atormentada, confrontou Mariana por telefone. Pare com isso. Você está destruindo o que construí. A resposta foi um riso amargo. Destruindo? Eu estou apenas lembrando você de quem realmente é. O outono chegou com chuvas finas, molhando as ruas de Lisboa como lágrimas de saudade. Isabel e Sofia encontravam refúgio em passeios pelo Jardim Botânico, onde as flores exóticas contavam histórias de mundos distantes. Nosso amor é como esta estufa, frágil, mas resiliente, dizia Sofia, e Isabel acreditava. Mas o pesadelo se aproximava, disfarçado de reconciliação. O convite veio em um envelope de pergaminho, selado com cera vermelha como vinho de colares, uma reunião de ex-alunos de Coimbra no Convento de Cristo em Tomar, a joia templária do centro de Portugal. Venha, Isabel. Por velhas amizades, escrevera Mariana, o tom inocente mascarando a armadilha. Isabel hesitou, mas a nostalgia, essa doença portuguesa crónica, venceu. Vou só por um dia, disse Sofia, beijando-a na varanda ao amanhecer, o sol tingindo o tejo de rosa. Sofia sorriu, mas seus olhos carregavam uma sombra, como nuvens sobre Évora. A viagem de trem foi um devaneio, campos de sobreiros passando como memórias borradas, o cheiro de terra molhada infiltrando-se pelas janelas. Tomar, com suas ruas medievais e o rio Nabão serpenteando preguiçoso, parecia um conto de fadas gótico. O convento erguia-se imponente, suas janelas manuelinas contando sagas de cruzadas e segredos. Isabel chegou ao entardecer, o ar fresco carregado de pinheiros e história. A reunião era em um salão adjacente, iluminado por velas tremulosentes, com mesas postas de queijos da Serra da Estrela e vinhos do Dão. Mariana esperava na entrada, radiante em um vestido de veludo verde, como as vinhas do Douro outonal. Você veio, disse, abraçando-a com uma intimidade que fez Isabel enrijecer. Os velhos amigos, poetas falidos, professores excêntricos, saudaram-na com abraços e brindes, relembrando noites de serões onde o fado se misturava a debates sobre essa de Queiroz. Lembra quando você e Mariana declamavam Fernando Pessoa juntas, riu um, e Isabel forçou um sorriso, o passado como um vinho azedo na boca. A noite avançou em toques perigosos, Mariana sussurrando ao ouvido, você ainda dança como nós velhos tempos, e guiando-a para uma valsa improvisada no pátio, sob as estrelas que pareciam aprovar. Isabel sentiu vertigem, o flerte inocente de outrora ressurgindo como fantasma. Pare, murmurou ela, mas Mariana insistiu, só uma dança. Pelo que fomos. Os amigos aplaudiram, alheios ao drama, e por um momento, Isabel se perdeu na ilusão, o corpo lembrando toques que o coração rejeitava. Enquanto isso, em Lisboa, Sofia combatia a ansiedade com ensaios furiosos. O telefone tocava em vão, Isabel deixara mensagens vagas. Algo está errado, pensou Sofia, e no impulso da paixão jovem, pegou o carro e dirigiu para Tomar, as autoestradas cortando a noite como lâminas. Chegou ao convento ao raiar do dia, o sol nascendo sobre as torres como um aviso divino. O salão estava vazio, exceto por Isabel e Mariana, sentadas em um banco de pedra, conversando em voz baixa. Sofia parou na sombra, o coração martelando como o badal de uma sineta. O que viu partiu-a, Mariana inclinando-se para beijar Isabel, e Isabel não recuando imediatamente, como se o passado a paralisasse. Foi um beijo breve, um erro de fraqueza, mas para Sofia, foi a traição consumada. Lágrimas quentes escorreram enquanto ela virava e fugia, o motor do carro rugindo de volta a Lisboa. Isabel, despertando do torpor, empurrou Mariana. Isabel correu para o trem, o pânico a consumindo como fogo de artifício em Cascais. Chegou a Lisboa ao meio-dia, o sol impiedoso batendo nas ruas como julgamento. O apartamento estava vazio, uma nota de Sofia na mesa, eu vi. Não posso competir com fantasmas. Adeus. O mundo de Isabel desabou. Correu para o teatro, mas os ensaios haviam sido cancelados, ligou para o celular de Sofia, que tocava no vazio. Desesperada, dirigiu para Évora, a planície alentejana estendendo-se como um lençol de melancolia infinita. Évora recebeu com sua catedral gótica e templo romano, ecos de civilizações que amaram e perderam. Sofia estava na casa da avó, uma cabana branca com telhado de telha vermelha, cercada de oliveiras retorcidas como almas penadas. A avó, uma senhora de olhos sábios e já altricotado, abriu a porta. Ela está no olival. Mas ouça o vento antes de falar. Isabel caminhou entre as árvores, o sol macio sob os pés, o ar cheirando a terra e ervas silvestres. Encontrou Sofia encostada a um tronco, os olhos vermelhos, dançando sozinha ao som imaginário de um fado. Eu errei, disse Isabel, caindo de joelhos. Não foi o que pareceu. Foi um instante de fraqueza, Marim pegou desprevenida. Sofia virou-se, a dor nua como uma ferida aberta. Fraqueza? Nosso amor é fraqueza para você? Eu vi o beijo, Isabel. Como posso confiar? As palavras foram um dilúvio. Sofia confessou medos de ser a segunda escolha, de um amor lésbico em uma terra onde ainda se sussurra sobre pecados. Isabel chorou, prometendo, você é a minha escolha. Maria é o ontem, você é o amanhã.
A avó de Sofia apareceu então, com uma garrafa de aguardente de medronho e copos de barro. No Alentejo, o amor se prova no tempo, não em palavras, disse ela, servindo. Sentaram-se em círculo, o sol filtrando pelas folhas, e contaram histórias. A avó de amores proibidos na ditadura de Salazar, Isabel de sua juventude dividida, Sofia de danças que libertam. A noite caiu e no silêncio do olival, mãos se tocaram, selando uma trégua frágil. De volta a Lisboa, o relacionamento delas renasceu, mas marcado. Isabel cortou laços com Mariana por uma carta final: deixe-nos em paz. O passado é uma ponte queimada. Sofia, fortalecida, propôs um ritual. Escreveram cartas de intenções em papel de linho, queimando-as no fogo de uma lareira no inverno, libertando fantasmas. O inverno português chegou manso, com chuvas que lavavam as ruas de Lisboa como penitência. Isabel e Sofia encontraram ritmo na adversidade. Manhãs de café com pão de milho e queijo fresco, tardes de aulas e ensaios, noites de conversas profundas ao som de Marisa nos giradiscos. Vamos criar algo nosso, sugeriu Sofia, e elas começaram a planejar um espetáculo. Fados entrelaçados, uma fusão de dança e canto que contava histórias de amores femininos na história lusa, de rainhas esquecidas a poetisas silenciadas. Os ensaios no Teatro do Bairro Alto eram mágicos. Isabel recitando versos de Ana de Albuquerque enquanto Sofia girava, os pés batendo o ritmo como coração acelerado. O público teste, amigos e alunos, aplaudia, sentindo a autenticidade. É como ver a alma de Portugal dançar, comentou um crítico local. Mas sob a superfície, a tensão borbulhava. Mariana, exilada no Porto, não se calava. Mandava mensagens anônimas nas redes, insinuações veladas sobre segredos de Isabel que circulavam nos círculos académicos de Coimbra. Ela é instável, diziam os rumores, e Isabel perdia convites para palestras, olhares de colegas endureciam. Uma noite, após um ensaio exaustivo, Sofia confrontou-a: diga a verdade. O que Mariana sabe que eu não? Isabel hesitou, o peso da culpa como uma capa de feltro. Revelou então um segredo mais sombrio. Anos atrás, em um momento de desespero após uma briga com Mariana, Isabel tentara suicídio, engolindo pílulas no banheiro do apartamento. Ela me salvou, chamou a ambulância. É o que ela usa contra mim agora, diz que sou frágil, que você me quebrará. Sofia empalideceu, mas em vez de fugir, abraçou-a forte. Então vamos curar isso juntas. Você não é frágil, é humana. A revelação fortaleceu o laço, mas o pesadelo escalou. Mariana, incapaz de aceitar a derrota, planejou o golpe final, infiltrou-se no espetáculo. Sob o pretexto de ser uma amiga da produção, conseguiu um passe para os bastidores. Na véspera da estreia, durante os ajustes de luz, ela apareceu, o rosto uma máscara de falsa amizade. Parabéns, Isabel. Mas e se eu contar ao público sobre sua fraqueza? Eles vão aplaudir uma suicida? As palavras foram veneno, e Sofia, ouvindo de trás das cortinas, sentiu a raiva subir como vinho fermentando. O confronto explodiu no camarim, um espaço apertado com espelhos embaçados e figurinos pendurados como fantasmas. Você é patética, Mariana. Amor não se força, cuspiu Sofia, posicionando-se entre ela e Isabel. Mariana riu, histérica. Você? Uma dançarina de província? Isabel merece mais que um flerte de verão. Isabel, tremendo, interveio. Chega. Você me destruiu uma vez, mas não de novo. Saia ou chama a polícia. Mas Mariana, em fúria cega, agarrou um vaso de flores, um presente de Sofia, e atirou contra o espelho, estilhaçando-o em 1000 pedaços. O barulho atraiu o staff, e no caos, Mariana foi arrastada para fora, gritando maldições que ecoavam como fado trágico. A polícia veio, formalidades portuguesas lentas como o burocratismo de um notário. Mariana foi detida por perturbação, mas liberada com uma advertência. Isso acaba aqui, jurou Isabel, assinando a queixa. Sofia, cortando as mãos ao recolher os cacos, chorou, ela quase nos quebrou. Mas naquela noite, enfaixadas e exaustas, elas fizeram amor com a alma, toques suaves, promessas sussurradas, celebrando a resiliência. A estreia de Fados Entrelaçados foi um triunfo. O teatro lotado, o ar carregado de expectativa e o cheiro de cera de vela. Isabel subiu ao palco, voz trêmula no início, recitando: Amor, essa estranha forma de vida. Sofia dançava, o corpo fluindo como Tejo, entrelaçando-se com as palavras. O público, tocado, aplaudiu de pé, lágrimas nos olhos de muitos. Críticas no dia seguinte chamavam-no de um hino ao amor lésbico na tradição portuguesa, e Isabel e Sofia, de mãos dadas na cortina, sentiram a vitória. Mas o pesadelo não terminara. Mariana, humilhada, fugiu para o Porto, mas não sem um último ato de traição. Vazou o segredo de Isabel para a imprensa local, um artigo sensacionalista no Jornal de Notícias intitulado Poeta que quase se perdeu, escândalo no amor lésbico lisboeta. As manchetes explodiram, alunos de Isabel cochichavam, amigos se afastavam. Sofia, furiosa, propôs confrontá-la pessoalmente. Vamos ao Porto. Acabamos com isso de vez. A viagem foi uma odisseia, trem noturno, o Douro passando negro como vinho tinto. Chegaram ao Porto ao amanhecer, a cidade ribeirinha acordando com o cheiro de francesinhas e o repique dos guindastes.
O apartamento de Mariana, em uma rua íngreme da Ribeira, era um relicário de memórias, fotos delas três emolduradas, discos de fado empilhados. Ela abriu a porta pálida, os olhos fundos como os valos do vinho. Vocês vieram matar, zombou, mas a voz tremia. O embate foi emocional, não físico, um tribunal de almas. Isabel falou primeiro. Você me salvou uma vez, Mari. Por que destruir agora? Mariana desabou, confessando. Porque sem você, eu sou nada. Meu noivo me deixou, minha família me repudia por ser quem sou. Você era minha âncora. Lágrimas fluíram e Sofia, surpreendendo a si mesma, estendeu a mão. Âncora não se arranca. Procura ajuda. Nós podemos ser pontes, não prisões. A reconciliação com Mariana foi um fio tênue, tecido de perdão relutante e promessas frágeis. Ela concordou em terapia, um psicólogo no Porto especializado em identidades quer, daqueles que entendem as camadas da alma portuguesa, entre catolicismo e liberdade conquistada. Eu vou tentar, murmurou ela, assinando um acordo de não contato. Isabel e Sofia partiram do Porto com o coração mais leve, o sol refletindo nas águas do Douro como bênção. Talvez o pesadelo vir lição, disse Sofia, e Isabel assentiu, beijando-a na estação, alheia aos olhares. De volta a Lisboa, o escândalo do artigo persistia como o eco de um fado mal resolvido. Isabel enfrentou a imprensa em uma coletiva improvisada na universidade. Sim, eu lutei contra demónios internos. Mas o amor, o verdadeiro, me salvou. E Portugal, com sua história de resiliência, me ensinou a erguer-me. Os alunos aplaudiram e o reitor, um homem de barba grisalha e sotaque minhoto, ofereceu apoio. Aqui poetizamos as dores. O espetáculo Fados Entrelaçados ganhou nova vida, turnês marcadas para Coimbra e Faro, celebrando amores marginais como parte da tapeçaria nacional. Sofia, inspirada, propôs um passo adiante. Vamos morar juntas. De verdade. O apartamento de Isabel, com sua varanda para o castelo, tornou-se lar delas. Mudanças sutis, o jail alentejano de Sofia sobre o sofá, ervas secas de Évora na cozinha, um altar improvisado com velas e conchas do Algarve. Cozinhavam juntas, cataplana de marisco fumegante, conversas sobre o dia entre goles de moscatel. Você me faz sentir enraizada, confessava Isabel, e Sofia respondia com uma dança lenta na sala, os corpos movendo-se ao ritmo de um violão imaginário. Mas o conflito interno de Isabel borbulhava. O passado com Mariana, agora uma ferida cicatrizada mas sensível, a fazia questionar. Sou digna de Sofia? Meu histórico de fraqueza não a sujará? Sofia, sábia como as oliveiras ancestrais, respondia com ações. Inscreveu-as em um retiro de mindfulness em Sintra, onde as florestas de neblina e os palácios românticos curavam almas. Caminhadas pela pena, meditações ao som do mar, círculos de mulheres compartilhando histórias. Ali, Isabel aprendeu a perdoar-se, a ver sua tentativa como grito de uma juventude sufocada, não como falha eterna. O romance delas aprofundava-se em camadas românticas, piqueniques no Monsanto, onde comiam queijos e frutas silvestres ao pôr do sol, noites de fado em casas tradicionais de Alfama, cantando amor é fogo que arde sem se ver, viagens curtas ao Algarve, onde Isabel mostrava a Sofia as grutas azuis. Sussurrando aqui, o mar me ensinou a amar sem medo. Sofia, por sua vez, levava a festas alentejanas, com marchas populares e canteiros de folclore, onde mulheres dançavam em círculos, livres e fortes. Contudo, o clímax se aproximava, disfarçado de oportunidade. Uma produtora de cinema em Lisboa, tocada pelo espetáculo, propôs adaptar Fados Entrelaçados em um filme. Precisamos de autenticidade, disse o diretor, um homem de bigode farto e óculos redondos. Vocês duas como consultoras e talvez atrizes. A empolgação era palpável, orçamentos para locações no Douro, figurinos de linho bordado, trilha de fado original. Mas Mariana, monitorando de longe, viu nisso a chance final de sabotagem. Ela contatou o diretor anonimamente, oferecendo informações exclusivas sobre Isabel, diários antigos, fotos de noites turbulentas, alegações de instabilidade que poderiam manchar a produção. O diretor, ético, confrontou Isabel. Recebi isto. É verdade? Isabel, devastada, confirmou partes, mas suplicou. É passado. Deixem-me contar minha história de meu jeito. O estúdio hesitou, reuniões tensas se seguiram e Sofia, sentindo laço ameaçado, explodiu. Se não confiarem nela, não merecem nossa arte. A traição de Mariana, agora consumada, forçou o confronto definitivo. Isabel viajou ao Porto sozinha, uma tempestade de inverno rugindo fora do trem. Encontrou Mariana em um café ribeirinho, o Douro inchado como sua raiva. Porquê? Eu te perdoei? Mariana, bebendo Porto Seco, desmoronou, porque dói demais te ver feliz sem mim. Eu sou o fado trágico da sua vida. A conversa foi catarse. Mariana admitiu manipulações, invejas enraizadas na própria dor de rejeição familiar. Minha mãe me deserdou quando soube de nós. Eu culpo você por isso. Isabel, com compaixão humanista, ofereceu mão. Culpa não cura. Procura ajuda real. E pare de nos machucar. Mariana, quebrada, assinou um termos de confidencialidade, prometendo silêncio eterno. Partiram em paz relativa, o rio testemunhando como absolvição. De volta, o filme prosseguiu, com Isabel e Sofia como vozes narrativas.
A rodagem no Douro foi idílica, vinhedos em terrazzo, quintas centenárias, cenas de amor filmadas ao entardecer, com o vinho fluindo como metáfora de paixões envelhecidas. Isso é nosso legado, sussurrou Sofia durante uma pausa, beijando Isabel sob uma pergola de uvas. A primavera irrompeu em Portugal como uma declaração de amor, campos de flores silvestres no Alentejo, azulejos reluzindo em Lisboa sob chuvas passageiras, o ar carregado de laranjas maduras e esperança renovada. O filme Fados Entrelaçados estreou no Festival de Cinema de Lisboa, o culturgesto lotado de celebridades, críticos e curiosos. Isabel e Sofia, de mãos dadas na passadeira vermelha, vestiam trajes que honravam raízes. Isabel em um vestido de rendas algarvias, Sofia com um jael minhoto bordado. O público aplaudiu a abertura e quando os créditos rolaram, dedicados às mulheres que amam contra o vento, o ovacionou de pé, lágrimas coletivas como chuva de abril. As críticas foram eufóricas. Um retrato humanista do amor lésbico na tapeçaria portuguesa, rico em emoção e autenticidade, escreveu o público. Prémios choveram, melhor roteiro, melhor direção e convites para festivais em Berlim e Cannes. Mas o verdadeiro triunfo era pessoal. Isabel publicou um livro de memórias, Saudades Entrelaçadas, misturando poesia e prosa sobre sua jornada, do abismo à redenção. Vendeu milhares, lida em cafés do Chiado e praias do Algarve, inspirando mulheres a sussurrarem suas próprias histórias. Mariana, transformada pela terapia, enviou uma carta meses depois. Encontrei paz em um grupo de apoio no Porto. Obrigada por me forçarem a ver. Sejam felizes. Isabel leu-a para Sofia à beira do Tejo, rasgando-a em confetes que o vento levou, simbolizando liberação. O relacionamento delas amadureceu em profundidade romântica. Casaram-se em uma cerimônia discreta em Évora, sob os megálitos, com a avó de Sofia oficiando bênçãos pagãs e cristãs misturadas. Convidadas, mulheres de todos os cantos de Portugal, dançaram até o amanhecer ao som de canto alentejano e fado revigorado. Você é meu porto seguro, jurou Isabel, trocando anéis de prata com motivos de azulejos. Anos se passaram, o amor delas tornando-se lenda discreta na cena queer portuguesa. Isabel lecionava agora sobre literatura LGBTQ+, na universidade, Sofia dirigia uma companhia de dança que viajava o mundo, fundindo tradições ibéricas. Adotaram uma menina de Faro, batizada Maria do Mar, que crescia correndo pelas praias, aprendendo fado e flamenco, herdeira de uma linhagem de resiliência feminina. O pesadelo inicial, aquele flerte inocente virado de tormenta, transformara-se em narrativa humanista, prova de que o amor, em terras de saudade como Portugal, sobrevive às fúrias, florescendo em compaixão e perdão. Isabel, olhando o Tejo de sua varanda ao entardecer, com Sofia ao lado e Maria do Mar rindo no colo, sussurrava um verso de Sofia: o amor é maior que nós. E assim, no coração da nação dos navegantes, elas navegaram livres.